Eu acho que o cabelo, ele tem vida, né? Ele faz um pouco parte de nós, ele tem energia também. Então, quando eu tô bem, eu acho que o meu cabelo reflete também essa coisa, né, de dentro para fora. Existe o cabelo liso, eu nasci assim, existe o cabelo liso, alisado. Eles são completamente diferentes, não é mesmo, Ju? Isso mesmo, Gabi. O cabelo liso por alisamento, seja botox, progressiva, relaxamento, ele teve a sua estrutura modificada e precisa de um cuidado específico. Para esse tipo de cabelo, Natura Lumina trouxe o tratamento quimicamente danificados. Já o liso natural tem outra necessidade de cuidado. Ju, explica melhor pra gente por quê. O fio liso natural tende a ser mais oleoso, principalmente na raiz, o que faz com que eles fiquem mais pesados ao longo do dia. Por isso, nós desenvolvemos um sistema de tratamento que retira as impurezas e oleosidade por mais tempo, com hidratação direcionada para as pontas. Isso porque o shampoo limpa e reduz a oleosidade, enquanto o condicionador faz uma hidratação direcionada para as pontas. Para finalizar, o spray de pentear antipoluição tem proteção térmica e efeito antifrizz. Tudo isso com a exclusiva biotecnologia Proteia, somada ao ativo antipoluição. É inovação e tecnologia para o tratamento preciso dos cabelos naturalmente lisos. Ah, o shampoo e o condicionador têm refil, para você usar sempre de forma sustentável. Natura Lumina tem sistemas de tratamentos para todos os tipos de cabelos. Conheça e experimente.